Olá, hoje vou ensinar o que é um servidor proxy e o que a gente vai estar precisando para criar um servidor. O servidor proxy utiliza um software que vai ser responsável por realizar a operação de proxy de web e FTP. O nome desse software se chama Squid. Com ele, a gente vai poder instalar um servidor Linux com acesso à internet e fazer com que outras máquinas clientes possam ter acesso a páginas web e sites FTP através do servidor em que ele se encontra instalado. Mesmo que essas máquinas, clientes, não tenham conexão direta com a internet, tudo que elas precisam é o acesso ao próprio servidor onde está rodando o Squid. O Squid é ele quem vai dar acesso a servidores como HTTP, HTTPS e FTP. Mas lembrando, ele não dá acesso a outros serviços como ICQ, e-mail e IRC. O que é um servidor proxy? O servidor proxy é um computador que funciona como intermediário entre o navegador da web, exemplo, Mozilla Firefox ou Internet Explorer, e a internet. Vou dar um exemplo. O utilizador configura um servidor proxy junto ao seu navegador web e faz um pedido de navegação. O servidor proxy vai então conectar-se ao servidor que a aplicação cliente quer fazer a conexão. O servidor vai seguidamente dar a sua resposta ao proxy e vai, por sua vez, transmiti-la à aplicação cliente. Ou seja, o servidor proxy é quem vai fazer a conexão entre o usuário e a internet. Então, o IP que ficará gravado no servidor internet será o IP do servidor proxy e não o do usuário, como se o usuário estivesse navegando anônimo na internet. Nesta imagem, podemos ver que os usuários têm o IP do servidor proxy, pois ele será quem vai fazer a ponte entre os usuários e o site em que os usuários querem acessar, fazendo assim com que o servidor de internet acessado não precise saber o IP do usuário que está requerindo a solicitação. Com o servidor proxy, a gente pode fazer várias coisas, como autenticar os usuários da rede, fazer o controle de acesso dos usuários, fazer controle de acesso a conteúdos inadequados, fazer armazenamento de cache de conteúdos que são acessados inúmeras vezes, gerar relatórios contendo hora, dia, mês, ano em que os sites foram acessados e quem os acessou, entre muitos outros mais que vamos aprender neste tutorial. Vamos ver então um pouco dessas funcionalidades. Como vimos anteriormente, em uma rede que possua um servidor proxy, é necessário que seja feita uma ponte entre o usuário, proxy e internet. Quando o usuário abre seu navegador, às vezes é possível utilizar o servidor proxy para autenticar os seus utilizadores, para pedir que se identifiquem antes de terem acesso à internet. Por exemplo, nesta imagem, o servidor proxy está pedindo o nome de usuário e senha para que o usuário se identifique para ter acesso à internet. Assim, é fácil dar acesso aos recursos externos só às pessoas autorizadas. Os servidores proxy também ajudam a melhorar a segurança porque filtram alguns tipos de conteúdo da web e softwares mal intencionados. É assim possível filtrar as ligações à internet analisando, por um lado, os pedidos dos clientes e, por outro, as respostas dos servidores. Quando a filtragem é realizada, comparando o pedido do cliente com uma lista de sites autorizados ou proibidos. Por último, a análise das respostas dos servidores com uma lista de critérios. Chama-se filtragem de conteúdo. Exemplo, supondo que um servidor proxy está configurado para bloquear o site Google para o usuário aluno. O usuário aluno vai fazer a requisição do site Google ao proxy. O proxy vai verificar se o acesso está liberado para tal usuário. Como o acesso é restrito, ele vai responder ao usuário com a página de erro, impedindo o acesso que está restrito ao usuário específico. Os servidores proxy ajudam a melhorar o desempenho na web, armazenando uma cópia das páginas da web utilizadas com mais frequência. Quando um navegador solicita uma página que está armazenada na coleção do servidor proxy, o cache, ela é disponibilizada pelo servidor proxy, o que é mais rápido do que acessar a web. Supondo que todos os usuários têm acesso ao site hotmail.com.
O usuário admin faz uma requisição ao servidor proxy para acessar o site Hotmail. O servidor proxy vai então conectar-se ao servidor Hotmail. O servidor Hotmail vai seguidamente dar a sua resposta ao servidor proxy, que vai, por sua vez, transmiti-la à aplicação cliente. Agora, outro caso. O usuário aluno faz a requisição ao servidor proxy para acessar o site Hotmail. O servidor proxy, em vez de fazer o contato com o servidor Hotmail, mais uma vez, ele vai buscar na sua memória cache o servidor Hotmail e transmitir para o usuário o aluno. Isso, então, vai permitindo a redução do uso de banda, já que o servidor proxy e não o servidor original é acessado. O servidor proxy também tem a função de log, em que é possível gerar relatórios com todos os sites que os usuários fizeram acesso, podendo ser configurado da sua maneira, que será mostrado no arquivo log. Como, por exemplo, podemos configurar o nome do usuário ou o IP de quem acessou o site em tal hora, tal dia, tal mês e até o ano em que o site foi acessado. Podemos também saber qual o site ou o IP do site que foi acessado, a porta de origem, a porta de destino, o IP de origem, IP destino, entre outros. Basta configurar do seu jeito. O servidor transparente é um tipo de servidor proxy que obriga os usuários da rede a utilizarem o proxy em que o usuário não sabe da existência do mesmo, pois não é necessária a configuração nos navegadores dos clientes. O usuário acha que está solicitando um recurso diretamente ao servidor original, mas na verdade o proxy é quem se encarrega de processar a solicitação. Neste tipo de proxy, a autenticação do speed não irá funcionar. Para ativar o proxy transparente, é preciso direcionar as requisições recebidas na porta 80 para o SQUID e alterar na configuração do SQUID para transparente. Proxy reverso é um servidor que fica na frente do servidor web, ou seja, todas as conexões originadas externamente são endereçadas para um dos servidores web através de um roteamento pelo proxy. O uso mais comum de um proxy reverso é fornecer balanceamento de carga. Ele reparte a carga, redirecionando os pedidos para diferentes servidores. Os servidores proxy utilizam em suas configurações regras chamadas de SL. São essas regras de navegação via proxy que vão permitir ou não o acesso de cada conteúdo a cada usuário. Elas são lidas na ordem de cima para baixo, ou seja, vamos supor que você liberou acesso para o site Google, para o usuário aluno, no início do código. E abaixo, você quer restringir este acesso. A SL que está valendo, será que vem antes? Ou caso, a SL que libera. No caso, então, o acesso vai ser liberado para o usuário aluno. Essas SLs são dispostas da seguinte forma. O nome ACL, espaço, nome da ACL, pode ser qualquer nome, espaço, tipo da ACL, espaço, o caminho onde está localizado a regra, que geralmente é um arquivo .conf, arquivo .txt, etc. Aprendemos com este trabalho instalar uma máquina virtual ou VirtualBox, para que possamos criar um servidor proxy com o SQUID. Com o SQUID, aprendemos a controlar o uso e os acessos a sites da internet, proibindo e liberando acessos a alguns usuários. Aprendemos a manusear algumas ACLs e suas hierarquias. Vimos que o SQUID tem uma ampla configuração em seu arquivo de configuração. Indico a quem se interessou pelo trabalho a pesquisar sobre as dezenas de ferramentas que se dispõem na internet para trabalharem junto ao SQUID, quanto ao monitoramento, segurança e análise de seus usuários. Indico um livro e vários sites que me ajudaram a realizar este relatório e fico à disposição para qualquer dúvida. Agradeço a todos pela atenção. Obrigado. Bom, pessoal, agora que a gente já tem uma noção básica do que é um servidor proxy e algumas de suas funcionalidades, eu vou mostrar para vocês como se cria um servidor proxy no ambiente Linux. E vou mostrar para vocês as suas funcionalidades
tudo pegando direitinho, tá? Primeiramente, quero mostrar para vocês meu tutorial que eu fiz aqui, que eu vou seguir hoje, de 48 páginas. No caso, a primeira coisa que a gente tem que fazer é instalar o VirtualBox. Vai ser responsável por criar a nossa máquina virtual Linux, tá? A gente vai entrar nesse link aqui e vai baixar, fazer o download referente à versão do seu sistema operacional. Meu, no caso aqui, é o Windows 32-bit, a gente vai baixar, tá? Vou esperar o download terminar. Bom, pessoal, já está quase terminando aqui o download do VirtualBox. Terminou o download do VirtualBox. Beleza. Agora a gente vai baixar as extensões do VirtualBox. Tá? Vou fazer o download aqui. Bom, após o download ter terminado, ter feito os dois downloads, vamos começar a instalação do VirtualBox. Ó, eu vou fazendo os passos aqui, vocês vão seguindo só clicando em next, tá? Não é uma coisa difícil. Após ter instalado, a gente desmarca isso aqui e clica em Finish. Agora vamos instalar as extensões. Instalar. Desce aqui o scroll. Concorda. Sim. Está instalando. Após instalado, vai mostrar essa imagem aqui, que o pacote de instalação foi instalado com sucesso. Clica em OK. Beleza, tudo instalado. Vamos seguir com o nosso tutorial. Vamos criar uma máquina virtual Linux. Vem aqui em novo. Digita o nome da sua máquina virtual. No caso aqui pode ser servidor proxy. Tá? Escolhe a sua máquina virtual, no caso que vai ser Linux, e Ubuntu 32-bit, vai ser o nosso caso. Próximo. No caso aqui, gente, deu esse erro porque eu já tinha uma máquina virtual com esse nome. Então, vamos criar outro nome para a máquina virtual. Servidor Cefet. O tamanho para a memória. Memória RAM do seu servidor proxy, pode deixar 512 mesmo, tá bom. Bom tamanho. Vai marcar essa opção aqui, criar um disco virtual agora. VDI dinamicamente alocado, tá? E vai escolher o tamanho do HD do seu Linux. Pode ser 8 GB mesmo, também tá de bom tamanho. Criado sua máquina virtual, a gente vai ter que instalar agora o Ubuntu nela. Você vai baixar o Ubuntu no site, a versão que você quer. No caso aqui, a nossa versão vai ser a 14.04, 32 bits, tá? Vai baixar a imagem ISO dela. Antes de a gente iniciar a nossa instalação, a gente vai vir aqui em Configurações, Rede, e vai configurar a nossa rede, só habilitar a primeira rede como modo bridge, tá? Vai escolher aqui conexão cabeada, que é o nosso caso, vai dar OK e vamos iniciar a instalação. Aqui a gente vai escolher. O programa está pedindo
a gente localizar a imagem ISO que a gente baixou do Ubuntu, a instalação do Ubuntu. No meu caso, ela se encontra aqui. É a versão desktop 32 bits. Clique em iniciar. E ele vai começar a fazer a inicialização do Ubuntu para que possa ser instalado. Bom, aqui a gente vai escolher a linguagem da instalação, no nosso caso aqui vai ser português, Brasil, instalar o Ubuntu. Vamos marcar essas duas opções, continuar. Marcar essa opção. Instalar agora. Vai escolher a cidade, pode ser São Paulo, cidade que você se encontra. Clique em continuar. O layout do teclado, aqui você pode testar o seu teclado. Continuar. Agora aqui vai ser o nome do seu usuário. Desculpa, aqui vai ser o seu nome, tá? Qualquer nome. Pode ser Paulo. Nome do seu da sua máquina. Vamos botar Sérvia. Nome de usuário. Sérvia. Escolhe uma senha. Confirma a senha. Solicitar minha senha para entrar. Continuar. E ele vai começar a instalação do seu servidor Ubuntu, sua máquina virtual. Bom, depois que a gente fez a instalação do VirtualBox, o VirtualBox vai pedir para reiniciar a máquina. Clique em reiniciar a máquina e vamos fazer o login da máquina aqui agora. Depois que a gente fez o login, a gente vai vir aqui procurar terminal. Vai abrir o terminal. Vai dar um sudo su. Vai colocar a senha. E vai dar um apt-get update. Vai esperar a atualização. Pronto. Já atualizou. Agora a gente vai dar um apt-get upgrade. Vai fazer a atualização, sim. Pronto. Agora que a máquina virtual já baixou todos os arquivos de atualização, já instalou, a gente vai instalar o SQuid 3, a versão 3 do SQuid. Vai dar uma apt-get install SQuid 3.
Ele vai perguntar se você deseja continuar. Sim. E vai começar a baixar o Speed 3. Pronto. Após instalar o Speed 3, a gente vai começar a configurar ele. A configuração do Squid se resume no Squid, no arquivo squid.conf, que fica no diretório etc squid3. Aí a gente vai dar um gedit squid.conf, que é o nome do arquivo, fica todas as configurações do Squid. E vai abrir um arquivo .txt com todas as configurações existentes do Squid, tá vendo? Tem muita coisa de configuração, muita mesmo. Todas essas linhas que estão com o jogo da velha, porque elas não estão sendo utilizadas. Se a gente desmarcar essa linha aqui com o jogo da velha, o Squid vai começar a ler ela. Mas aí no caso, como o Squid tem uma ampla variedade de configurações muito grande, a gente não vai utilizar essa configuração padrão dele. A gente vai criar uma configuração nossa. A gente vai fechar aqui, fechar sem salvar. Vai fazer uma cópia desse squid.conf antes da gente alterar ele. Questão de segurança, tá? CP, o diretório onde está o squid.conf. E o diretório para onde a gente vai mandar a cópia dele. E o nome da cópia, squid.conf.cópia. Pronto, ele fez o backup. Bom, nesse squid.conf, a gente vai configurar o nosso proxy da seguinte forma. A gente vai criar três tipos de usuário, autenticando três tipos de usuários. O admin, que vai receber acesso total à rede, acesso a todos os sites. O usuário aluno, que vai receber acesso a todos os sites, menos o site do Google. E o usuário convidado, que será barrado no site Google, no site Tibia, e vai ser barrado nos downloads e execução de algumas extensões, como MP3, MP4 e AVI. E vai ser barrado em alguns horários dos dias da semana. Além disso, a gente vai fazer com que o Squid gere relatórios log. Ou seja, com esse de relatório log, a gente vai poder saber o dia, a data, o horário que os usuários acessaram tal site. Então vamos começar a configurar o nosso squid.conf. Vai dar um gedit squid.conf. Como eu falei que a gente vai fazer nossa própria configuração, a gente vai selecionar tudo e vai apagar. Vai fazer uma configuração nova desde o início. Eu vou digitando os códigos e vou explicando para vocês. HTTP porte 3128. 3128 vai ser a porta que será utilizada no Squid. Hostname. Visible hostname e o nome do servidor. No caso aqui eu vou botar ser. ACL ao SRC 0/0. Essa série ela vai permitir que todos os IPs possam utilizar o nosso proxy. Agora aqui, a gente vai fazer o nosso log personalizado. O IP do cliente. Aí a gente vai botar o comando referente. Vai olhar na tabela. Username do cliente.
o horário em que ele acessou o site. Desculpa aqui. Errei uma coisinha aqui. O método utilizado, né? A URL que ele acessou. E o status HTTP. E o status do Squid. Beleza. Agora a gente vai criar um arquivo para gerar esse log. A gente vai indicar o caminho aonde será gerado esse log. Pode ser a pasta de sua escolha que eu vou gerar na seguinte pasta. No arquivo acesse.log. Beleza. Vou botar uma configuração aqui que vocês só vão utilizar essa configuração se tiver mais de um proxy na rede. No caso aqui, como é um laboratório de uma instituição, tem outro proxy que vai servir a esse. No caso, esse vai servir ao outro proxy. Esse vai ser um proxy filho. E a gente vai estar redirecionando para esse proxy pai. Tá? Caso não tenha nenhum outro proxy, a gente vai só marcar o jogo da velha aqui que o Squid nem vai ler esse comando. E vai ter que adicionar esse comando aqui também, ó, para ele redirecionar toda a conexão. Tá? Agora a gente vai tratar a parte de autenticação. Aqui a gente vai botar a pasta aonde vai estar o nosso arquivo nca_out. No caso, fica nessa pasta aqui. Tá? Só corrigir aqui algumas coisas que eu deixei passar. Pronto. Agora tá certinho. Outro arquivo de configuração seria a CL. Agora aqui, a gente vai estar criando a CL, que vai dar acesso livre a todos os usuários que estiverem na pasta
live.txt. No arquivo live.txt que a gente vai configurar aqui, tá? Com a pasta, onde se encontra a pasta, né? Se encontra o arquivo live.txt. Depois a gente vai estar criando esse arquivo live.txt e botando o usuário admin lá. Agora aqui embaixo, http acesse alô, que seria liberar a CL acesso livre, que é o nome da CL. Então a gente vai estar liberando ela. E aqui a gente vai estar dando, vai estar liberando o acesso à autenticação a esses usuários que vão estar nessa pasta. Agora a gente vai criar a pasta onde vai estar o usuário aluno, que vai ser bloqueado o Google no caso. Vai criar a CL para ele de autenticação. Feed 3, arquivo restrito .txt. Nesse arquivo restrito .txt a gente vai botar aluno. Vai botar a palavra aluno depois nele. A gente vai criar esse arquivo .txt, vai botar aluno. Agora a gente vai criar uma CL para bloquear o site Google para esses usuários que vão estar na pasta restrito, tá? Desculpa, fiz errado aqui. Z, tá? A gente vai colocar o acesso speed 3 url bloqueado .txt. Nesse aqui vai estar o site Google, tá? Agora aqui embaixo a gente vai impedir essa ACL. Então a gente vai estar impedindo o acesso desse site. Nome da ACL, URL bloqueado. Pronto. Agora a gente vai permitir a autenticação desses usuários, que vai ser o aluno, né? Agora vamos liberar o acesso da CL para autenticar o usuário aluno. Pronto. Usuário aluno autenticado e bloqueando o site Google. Agora a gente vai criar os tipos de ACL do usuário convidado. Como a gente não criou o usuário convidado, toda a CL que a gente botar agora, antes de criar a autenticação do usuário convidado, ela vai servir para todos os usuários depois criados abaixo dessa CL, tá? Então, vamos criar
um arquivo texto que vai bloquear o site tibia.com. Mesma coisa que o site Google. Só vamos criar um outro arquivo.txt e botar o site tibia.com, tá? Caminho c/speed3/bloqueados.txt. Depois a gente vai criando esses arquivos .txt e vamos editando eles. Agora http acess dn, que seria bloquear, acl bloqueados, seria o site tibia.com, tá? Ok. Agora a gente vai criar uma série que vai bloquear por palavras. A série palavras proibidas, que seria o nome da série, pode ser qualquer nome. DST DOM regex, onde vai estar o arquivo txt, palavras proibidas.txt. Depois a gente vai estar criando esse arquivo.txt com as palavras que a gente vai proibir. Agora a gente vai bloquear essas palavras, fazer com que o Speed bloqueie ela. Palavras proibidas, tá? Que é o nome da série. Prontinho. Agora a gente vai bloquear por formatos. Todos os usuários, no caso aqui vai ser um convidado. Se eu criasse outro usuário, ia bloquear também. Tá? A série Esteban URL regex menos i. Agora os arquivos. /.mp3, /.mp4, /.avi, etc. A gente vai botar só esses três, tá? Mas tem muitos outros arquivos. Tem arquivo de vídeo, etc. Agora a gente vai impedir que esses arquivos sejam abertos pelo Squid, tá? Por esses usuários, desculpa. Prontinho. Agora a gente vai estar impedindo, fazendo uma série que vai impedir por horário e por dia da semana. A série, nome da série pode ser estudar, time. Aí os dias da semana que você quer é por letra. No caso, S seria domingo. Vamos botar todos os dias da semana. W, F, A. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Agora a gente vai botar os horários que a gente quer bloquear. Vamos colocar de 4h30 até as 6h10. Tá? Então, entre esse horário, nenhum usuário, no caso aqui vai ser o convidado, né? Não vai poder acessar a internet nesse horário. O Speed vai bloquear todos os sites nesse horário. Aí aqui a gente vai fazer o bloqueio dessa CL. Opa, desculpa. DN estudar, que é o nome da CL. Agora vamos criar outra CL de tempo também. A CL dormir. Time de 3 até as 7. E vamos impedir o acesso dessa série. DN dormir. Prontinho. Agora, como a gente não fechou a SL antes de criar, a gente não fechou a SL de autenticação.
Desculpa, a CL de autenticação não. A CL que dá acesso total à rede é todos os usuários que forem criados depois do usuário aluno e do convidado vão ter seu acesso bloqueado por essas CLs acima que a gente pegou. Então a gente vai dar acesso total aqui. A todos os usuários da rede. Se a gente tivesse dado acesso total antes de criar essas ACLs que bloqueiam, essas ACLs que bloqueiam não vão adiantar nada, porque o Squid ele lê de cima para baixo. Tá? Pronto, tudo configurado, é só salvar o squid.conf e fechar ele. Agora a gente vai criar as pastas, os arquivos .txt que a gente criou no squid.conf. Vamos criar primeiro o arquivo lib.txt, que seria o admin, que daria acesso total. Vai dar um gedit lib.txt. Vai abrir um arquivo em branco, você vai colocar o nome do usuário. No caso, você é admin, vai salvar e vai fechar. Pronto. Pronto, arquivo livre.txt criado. Agora a gente vai criar o arquivo restrito.txt. Gedit restrito.txt. E vai colocar o usuário aluno, que vai ser bloqueado pelo site Google. Vai ter o site Google bloqueado. Vai fechar, salvar, fechou. Agora a gente vai estar criando o arquivo .txt que vai ficar o site Google. URL bloqueados.txt. Aí no caso aqui a gente vai botar o site google.com. Vai salvar. Fechar. Prontinho. Agora a gente vai criar o arquivo .txt que vai impedir o acesso do site Tibia. Gedit bloqueados.txt. No caso, você pode adicionar quantos sites você quiser, tá? Só pela hierarquia da rede que a gente criou aqui. Tibia.com, vai salvar, vai fechar. Prontinho. Agora a gente vai criar o arquivo .txt que vai bloquear por palavras. Gedit palavras proibidas.txt. Vamos colocar aqui a palavra bloqueia e a palavra cachorro. Pode ser qualquer palavra, tá? Vai salvar e vai fechar. Prontinho. Pronto, agora a gente terminou de criar os arquivos .txt das ACLs, criados no arquivo squid.com. Agora a gente vai criar os usuários de autenticação. A gente vai acessar a pasta cd/etc/squid3, que é a pasta que a gente já está, e vai dar um http asswd espaço cswd o nome do usuário, que aqui no caso vai ser admin. Vai dar um enter. Opa, tem um erro aqui. No caso aqui, a gente vai precisar instalar antes o Apache. T2 passo útils. E vai instalar o Apache assim. É rapidinho, tá? Pronto. Depois de instalado o Apache, a gente vai poder dar aqui o seguinte comando: https wd espaço traço c espaço pswd espaço nome do usuário, admin. Vai colocar a senha, vai dar um enter. Vai redigitar a senha, vai dar outro enter, pronto, usuário criado.
Agora, para criar outro usuário, a gente não vai necessitar, a gente vai dar o mesmo comando, menos esse menos C aqui. Não vai precisar desse C. Então, e a gente vai mudar o nome do usuário aqui. No caso, vai ser aluno. Vai colocar a senha também. Opa. Vai redigitar a senha. Pronto, usuário aluno criado. Agora a gente vai criar o usuário convidado. Pronto, usuário convidado criado também. Pronto, agora o nosso servidor proxy já está instalado, já está autenticando os usuários. E já está obedecendo as regras das ACLs que a gente criou acima, tá? Então vamos testar. Antes da gente testar, a gente vai vir na parte do Squid e vai dar um restart Squid 3 para restartar o serviço Squid, tá? E a gente vai ter que desligar a máquina do Squid e alterar a placa de rede, que está em modo NAT, para modo bridge. Bom, então vamos desligar a máquina e alterar lá no VirtualBox a placa de rede para modo bridge. Depois que desligou a máquina, a gente vai vir aqui no nosso servidor criado, selecionar ele em configurações. Vai vir aqui em rede, adaptador 1 de rede, a gente vai botar placa em modo bridge. Vai escolher aqui a opção cabeada, vai dar um OK e vai inicializar nossa máquina virtual novamente. Vamos fazer login aqui no nosso usuário. Agora a gente vai abrir o terminal. Vai dar um ifconfig para saber o IP da nossa máquina, o IP do nosso servidor proxy. No caso, vai ser esse daqui de CMTH0, 192.168.1.16. Pode fechar o terminal, vamos abrir o Mozilla Firefox, o nosso navegador. Pronto, abrimos o Mozilla Firefox e a gente vai configurar o proxy nele. Vai vir em avançados. Rede, configuração manual de proxy, e a gente vai botar o nosso IP do nosso proxy, 192.168.1.16 e a porta do Squid, que é a 3128, que a gente colocou lá no squid.com. Vai dar um OK, vai dar um Enter, pode fechar e vamos testar.